E aí galera, tá começando mais um programa Boat TV, o primeiro programa especializado no mundo náutico, programa número 4, estreamos com o pé direito, graças a Deus. Tô com o Maurício aqui. Que barco é esse? Que nave, hein, cara? Esse barco é o lançamento da Prestige, 75 pés, é o sexto barco no mundo. Eles já estão fabricando o 14º, mas esse é o sexto no mundo que nós compramos e o primeiro na América do Sul. Como é que você chegou no mundo náutico, cara? Por que você não foi corretor de apartamento? A gente começou, infelizmente, a idade é ruim, né? Mas há 30 anos nós, há 30 anos nós começamos com náutica, no grupo Mesbla ainda. Nossa. E aí montamos uma loja de varejo e partimos para importação de barco há cerca de 8 anos. Maurício, vamos falar um pouquinho dessa embarcação em si, motorização, tamanho dela, quantas pessoas, porque quem está em casa é para o leigo entender como é que funciona. Ok, é uma 75 pés, é um barco que tem 13 horas de autonomia, é um barco de 5,46 metros de boca, ele tem 2 man 1.200, pernoite de 8 passageiros e capacidade de 24 passageiros diurnos. Esse barco é fabricado aonde? Ele é fabricado na Itália, ele é do grupo Janot. A Prestige é uma marca do grupo Janot, que tem mais de 100 anos a marca. A Prestige tem 20 anos nesse mercado de luxo. Bom tê-lo aqui no programa Boat TV, o primeiro programa especializado no mundo náutico. Fica com as imagens desse barco por dentro. Olha que coisa linda. Valeu, Maurício. Obrigadão. Valeu.